minha mamãe é amiga e minha mãe. Com o meu, tá explicado porque é tão seu. O fato é que o que Deus une é perfeito, e que o seu coração leva jeito de fazer tudo no meu. Tá explicado porque é tão seu. A casa é pequenininha, mas a gente ajeita. É que a família cresceu. Casinha simples, bem apertada, tão simplesinha, não tinha nada, mas tinha você.